Olá, segue nosso novo lançamento aqui para radiodifusão ou rádio amador, na faixa de VHF ou HF ou para uso profissional de repetidores, rádio VHF, sistemas de rádio, tá? Depende da sintonia e da encomenda aí na hora de comprar, tá bom? É a nossa antena dipolo de meia onda. O que que seria meia onda? É um quarto de onda aqui, mais um quarto de onda, então um total da meia onda. Então mais sinal por menos, hein, gente? Ela é toda de alumínio, né? Essa parte que é o mastro da antena que não acompanha o produto, tá? Aqui é um cabo RG, o RGC, o RG 50, 213, perdão, RG 58, tá louco. 213. Aqui é um conector UHF fêmea. E é isso aí, ó. Produto de alta qualidade. Você mesmo vai poder sintonizar a sua antena na sua frequência desejada aí. Para radiodifusão ou rádio comunitária é super importante, porque basta você trocar a sua frequência, você segue a nossa tabelinha de ajustes, né? Aí você pode diminuir aqui nos dipolos da antena, no comprimento de onda, né? Que é ajustável. Vai no manual, tá, gente? Agora vai ter manual. E você vai poder ajustar na sua frequência de operação. Então não precisa nem ter conhecimentos práticos ou técnicos, e nem ter um pouco um wattímetro para poder sintonizar a antena e ter o melhor uso aí, melhor irradiação da sua antena, hein? Simples e prático, é faça você mesmo. Ó, produto de alta qualidade, ó, vai. Acompanha o produto aqui, ó. 4 grampos, né, de zincado aqui, aço zincado, para aguentar temperatura, chuva, ficar no tempo mesmo. Uma base aqui de alumínio. O tubo aqui é de alumínio. Esse tubo aqui, pra você ver, aqui é de zincado. Esse aqui é de alumínio, para durar mesmo. Aqui é a mesma coisa, a parte radiante aqui, aterramento aqui é alumínio. Em cima também alumínio, os grampos são de aço inox, né? E as partes parafusos aqui, ó, é zincado para aguentar o tempo mesmo, e pressão e o tempo. As partes aparentes aqui são de latão para aguentar o tempo, ó. Em cima vai uma vedação de borracha, e embaixo também vai uma outra aqui, ó. Tá bom, ó. Produto de alta qualidade feito para durar, hein? Suporta 1.000 watts. É o diferencial da nossa antena. E outro diferencial é que o próprio usuário vai poder ajustar a antena. Então você que é radioamador, tem rádio transmissor de FM aí profissional, ou amador também, né? Ou base comunitária, você mesmo vai poder ajustar a sua antena. Não vai ser mais assim obrigatório. Trocou a frequência, vai ter que comprar uma outra antena. Comprou uma vez só. E vai usar quantas vezes desejar. Bastando ajustar aqui, ó, apertando bem aqui, né, para faz parte da antena também, apertando bem os conectores e ajustando de acordo com a tabela aí. É isso aí, gente. Muito obrigado, um abraço aí, até a próxima, hein? Gostou? Deixe seu like aqui, curta o nosso canal e agradeço de coração você ter perdido um pouquinho do seu tempo por ver nossos vídeos aí. E até a próxima, muito obrigado. Um abraço. Siga em frente aí, vai ter o link aqui embaixo onde comprar, tá bom, gente? Valeu aí, hein? Até a próxima aí.